Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos. Eu sou a Cris. Bora de entretenimentos hoje? Vamos testar a nossa memória e ver quantas dessas logomarcas conhecemos e vamos acertar. Bora lá jogar? Thank you.
Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Deixem nos comentários a quais vocês acertaram, a quais logo vocês conhecem, quantas erraram. Até o próximo vídeo. Deixe seu like, se inscreva no canal, galera. Tchau!